Rafael Araújo, nunca vi mostrar algum erro da Fiat. Fica procurando um erro das outras montadoras. Eu não estou procurando nada. Me mandaram, eu só vi, assisti o vídeo junto com vocês. Eu falei alguma coisa? Eu ofendi? Eu falei que é ruim? Eu falei que não presta? Não falei nada. Eu só estava comendo, tomando meu café tranquilamente, vendo o vídeo com vocês, compartilhando essa experiência que eu vi ali com vocês. Quer pegar, quer que eu pegue uma toura aqui e mostre para você como é que é feita a pintura dela? Se tem algum olho de peixe, alguma marca daquele jeito? Não vai ter, tá, nego? Posso te afirmar com toda certeza que não vai ter. Então é o seguinte, eu trabalho na Fiat, com certeza os carros da Fiat não são perfeitos. Não são, né? Ah, William, eu vou ficar mostrando defeito do cara da Fiat? Não, também, ué. É uma coisa de você ficar apontando o dedo para dentro da tua casa e falando, olha lá, meu, aquele lá é meu irmão, ele é drogado, ó. Né? Não faz sentido, né, nego? Trabalho aqui, eu valorizo onde eu trabalho. São perfeitos? Não são. Estou falando mal? Não. Montando um baita de um carro, produto bacana, produto legal, veio para dar uma apimentada na briga no mercado e é isso, pronto, acabou. Parei de me elogiar também por aí. Abraço, Rafael.